Em 24 de março de 1976, um brutal golpe de Estado põe fim a uma democracia argentina em pleno marasmo político e econômico. Os primeiros comunicados das Forças Armadas anunciam que o general Jorge Rafael Videla, à frente de uma junta militar, tomou as rédeas do destino do país a fim de combater o terrorismo marxista-leninista e, gradualmente, instaurar uma verdadeira democracia. Bueno, pensamos que era uno de los tantos golpes de Estado que hubo en la Argentina. Pero nunca jamás imaginamos que seria um genocídio. No dia do golpe de Estado, tudo se agita. Seguem-se 8 anos de ditadura, 30 mil desaparecidos, centenas de milhares de exilados. Do âmbito político ao operário, passando pelos estudantes, ninguém escapa da repressão, nem mesmo as crianças. Se haviam levado a minha filha embarazada de 8 meses e eu estava muito apurada para recuperá-la porque tinha que ir ao sanatório a ter seu bebê. O Estado se levou os filhos. Un Estado de facto, asesino, pero el Estado. El encuentro de cada nieto es un milagro. Cuesta mucho, cierto, es una aguja en un pajar. No sabemos dónde están, a quién se parecen, cómo viven y quiénes les han puesto su nombre. Cuando se sospechaba que podía llegar a ser hija de desaparecidos, yo decía que no, que yo me cortaba las venas y tenía sangre subversiva. Cualquier cosa menos eso. Por primera vez fui libre, por primera vez vi realmente la persona que yo tenía enfrente, que yo pensaba que era mi padre y en realidad era mi apropiador, era mi carcelero. Depois de nascidos, 500 bebês foram arrancados dos braços de suas mães por torturadores, que se apropriaram dessas crianças como despojos de guerra. Quanto às mães, elas foram assassinadas ou consideradas desaparecidas. Desafiando um Estado militar poderoso, algumas avós se reúnem e lançam um combate solitário e arriscado para encontrar seus netos, os 500 bebês roubados pela ditadura. 35 anos mais tarde, esta história está longe de ter acabado.